Na segunda etapa, a lua apareceu para dar um charme no céu. Mas no campo foi uma chuva de gols, fora o espetáculo de Neymar. Ele brincou, foi pra galera, deu olé. E deixou até o Toledo um pouco desarrumado. Cheio de lances bonitos, só bicicleta que não deu certo. Mas sem problemas, se não deu para balançar as redes de bike, vai assim mesmo, de chapéu em milagres. Aí a gente mostra até em câmera lenta. Vou te falar, viu, garoto? No fim da partida, placar gordo. 11 para os amigos de Mancini, 7 para o time das estrelas e comemoração de todos.